que é, mãe? As águas descem, buscando o mar. Capibaribe quer descansar. Montanhas lindas ficam além. Rio choroso correndo bem. Rio choroso correndo bem. Rema, rema, barqueiro. Rema, rema ligeiro. Quantas saudades das matas virgens, lá do sertão tão lindo ali. Recife alegre quer receber, Capibaribe sempre a gemer, Capibaribe sempre a gemer. Rema, rema, barqueiro, rema, rema ligeiro. Aí quando eu fui a Recife, em excursão com minhas amigas, elas são católicas, eu vi o Rio Capibaribe. Falei, gente, o Rio Capibaribe aqui, que lindo, eu não sabia, né? E ao lado do Rio Capibaribe, tem o Rio Capiberibe, ao lado.